hoje cá estamos nos States, esta grande nação americana, e vinha contar também aqui que vai atuar hoje nesta festa com o Alcides Machado, a minha amiga Emily, Emily do Raminho. Vocês já sabem, já fiz uns vídeos com ela, desde pequeninos brincámos com 4, 5 anos, a filha da tia Emília Jacó, que morava ali, fins do Raminho, quem vem para os altares, e cá está ela, uma mulher famosa, que canta e encanta nas nossas comunidades, Estados Unidos, América, enfim, onde tem as comunidades. Seja onde tem os portugueses, onde tem não é? Portugueses, é, Emília, tu Canadá, tens, tudo. Diz-me, como é que está então essa vida? Está a correr bem? Ah, a vida está mais ou menos, saúde está boa, é a coisa mais importante, graças a Deus. Eu tive câncer há 4 anos, mas está tudo bom agora, não posso ser melhor. A vida artística está sempre a correr para a frente, estou sempre ocupada. Tens feito agora uns CDs novos, não é? Tenho CDs novos desde a última vez que fui lá e estive aí na terceira. Fui à terceira em 2011, foi a última vez que eu estive lá. Depois de 2011 já tenho mais de 2-3 CDs gravados. Uhum. So, está, é tempo de ir lá outra vez, não? Portanto, Emília, qual foi até agora a tua música? Tens várias músicas, já tens músicas, mas quantos CDs já gravaste? Eu já gravei 8 CDs. 8 CDs, já muita música. Qual foi uma ou duas músicas mais conhecidas? Ah, pois a Rosa Amarela, até hoje, foi gravada em 1996. Até hoje, como eu digo, às vezes é engraça, se eu chego a um lugar que não canta Rosa Amarela, quase como se... Se eu chego a um lugar que não canta Rosa Amarela, quase como se... Eu tenho que fugir de lá para fora. Não, eu tenho sempre que cantar a Rosa Amarela, as Touradas da Ilha Terceira também, uma canção que também ficou muito marcada. Fui às Touradas da Ilha Terceira, fiquei namorada lá na ilha inteira. Quando eu voltei de paz, estava cansada. Fui ao Raminho, aos altares e à Serreta, quatro ribeiras, dois biscoitos na calheta. Fui à Feteira, namorei lá um rapaz, e na casa da Ribeira deixei dois ou três atrás. Fui a São Bartolomeu, São Mateus e ao Pesqueiro, e um lá me prometeu que me dava o mundo inteiro. Outro me prometia que me amava até à morte. Eu parece-me que ele queria que eu fosse passaporte. Fui às Touradas da Ilha Terceira, fiquei namorada lá na ilha inteira. Quando eu voltei de paz, estava cansada. Tanto namorei de Tourada em Tourada. Eu sou da Vila Nova, Porto Martins, Porto José. Quando tu acorda, ai que é que eu posso ver. À Ribeirinha, à praia e a São Sebastião, que rompi a minha saia dando um salto para o chão. Tenho outras novas agora no CD novo também, que também já estão a ficar muito marcadas. Eu tenho escrito muitas canções para ganadeiros no Canadá.
todos os granadeiros que estão no Canadá, eu tenho feito uma canção para cada um, pois isso tem-me levado lá também muito, lá. Hoje é dia de sol, hoje é dia de toiros, hoje é dia de festa, dia de sol e toiros, hoje é dia de sol, hoje é dia de toiros, hoje é dia de festa, dia de sol e toiros. Bem-vindos à tradição, bem-vindos aficionados. Cervejinha, mais um copinho de vinho, uma fava salgadinha, um sabroso churrasquinho. Hoje é dia de sol, hoje é dia de toiros, hoje é dia de festa, dia de sol e toiros, hoje é dia de sol, hoje é dia de toiros, hoje é dia de festa, dia de sol e toiros. Quem está neste lugar desfruta sempre da festa, com amigos para conversar, usando o tempo que resta, matando a saudade, como se fosse em Portugal. Fica um abraço de amizade desta família leal. Hoje é dia de sol, hoje é dia de toiros, hoje é dia de festa, dia de sol e toiros. Hoje é dia de toiros, hoje é dia de... certa favorita, há muitas canções religiosas que eu também tenho, que eu tenho escrito muitas para Deus, tem uma agora que eu sei que existe, que está-me numa CD novo, está a ter muita... Portanto, és uma mulher de fé, acreditas bastante em Deus, não é? Sim, com o meu coração todo, não tenho nada que acredito em Deus, Jesus, Espírito Santo, eles estão sempre dentro de mim e sempre a acompanhar-me, e a minha vida, o que tem chegado hoje, o que onde está hoje, por causa de Deus sempre acompanhar-me, a fé, aquela que me guia sempre para tudo. Para ir à tua freguesia ao Raminho, não é? Já veste a última vez foi em 2011, não é? 2011. Já vão uns aninhos. Vão uns aninhos, eu já tenho. Queres ir com as amoras e ir ali para cá? Eu quero ir lá para cima, fomos para a fonte, para a Silveira, para apanhar amoras e. Sentes saudades daquele teu cantinho? Tenho saudades, sempre. Eu saí de lá com 12 anos, já estou aqui na Califórnia há muito ano, mas. Tem sempre as memórias, sempre daquelas pedrinhas, daqueles lugares onde a gente brincava quando era jovens e miúdos. E depois tem sempre aquela saudade, sempre a vontade de ir. E também quando estou a escrever, muitas das minhas canções vão para aquele tempo também. As memórias que eu tenho daquele tempo. E já eu acho que já tenho saudades de ir, isso é verdade. Se tem alguém interessado em alguma festa... querem chamar para eu ir, às vezes dizem, oh, depois está lá, eles aproveitam porque a pessoa já está lá, paga passagem, já está lá. Mas se tem alguma festa que esteja
se vejo interessada, pois chamem que eu estou disponível para ir. Aqui o mês de junho, eu estou quase sempre ocupada aqui nas festas do Espírito Santo, começa agora em maio e depois vai junho todo, mas já julho e agosto estou disponível. A gente daqui a bocadinho vais atuar aqui nesse espetáculo, a gente vai-te gravar e então os terceirenses naquelas festas vão ver e esperamos que realmente em pouco tempo vais fazer uma visita. Epá, sim. Olha, Lília, diz-me, queres mandar então uns abraços lá para a tua freguesia, para a Ilha Terceira? Para a minha rica Ilha Terceira, é para todas, porque somos açorianos, somos portugueses, todos falamos a mesma língua, mas especialmente, sabe, a gente fala na nossa ilha. Eu tenho fãs na ilha inteira também, e de outras ilhas também, mas especialmente para a minha freguesia de Rominho, que é o meu lugar onde eu nasci, para o meu irmão e minha cunhada que está lá também, meu irmão José e a Bernadette, para os meus primos, a Liliana que está nos altares e o meu primo José João, que agora também está no hospital e está doente, mas oxalá que quando eles virem isto tudo, que já se passou tudo, e para todos, para os meus amigos, para todos os que adorem a Emily adora eles da mesma maneira. Ok, rapariga, muitas felicidades, foi um prazer te encontrar aqui. Quero agradecer a ti por tudo o que tens feito, porque talvez não sabes, em 2008 gravaste eu a cantar ali naquela varanda, às touradas da Ilha Terceira, seja para o Canadá, seja para a Costa Leste, que a gente diz que é a Costa Leste dos Estados Unidos, na área de Boston e de Massachusetts, para aquela área dali, seja para onde eu vou, muitas pessoas, mesmo como estou a dizer no Canadá, aqui na Califórnia, todos dizem, eu vi-te num vídeo que tu estás assim, assim. E ali começou, ali saiu muita carreira e tu só tenho que agradecer com o meu coração, da maneira que tu fazes, quando pões as canções dos artistas, ajudas a gente a dar mais um salto. Toda a gente te conhece, és o Ivo popular, te chegas aqui, toda a gente te conhece, que é o rapaz dos vídeos. É, pá, isto é um homem de fama, pá. Morreu o homem e fica a fama, não é? Pois é, sim. Também tem uma canção que eu vou cantar hoje aqui, que é Quando eu morrer é que vão gostar de mim. Essa verdade. Vai ser boa também. Quase sempre, assim. Oh, Emília, olha, é sempre um prazer ajudar vocês naquilo que eu puder. E é um prazer te encontrar aqui e muitos portugueses. Então daqui a bocadinho vamos ouvir-te a cantar. Sim, e realmente sim. Divertir isto essa agora gente. Começou, só agora okay. Que começou. Olha, muito obrigado, okay, então. Obrigada, digo é. Voz imigrantes, de tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular, são filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Ivo Silva, até à Artísia da Terceira para vocês. Ivo Silva, até à Artísia da Terceira para vocês.